right, lads, let's get it done. É uma cacetada, como vai fazer uma cacetada? Tem gente no lado de lá. Contact! Put the ammo here. Tenho uma munition box. Guys, leave it here. Eyes open. Queres que eu abra a munition box ou estás bem? Estou bem. Queres avançar? Quero. Mas cuidado que isto aqui está aberto. Welcome to Grid. Let's go. Stay alert! Aqui dentro. Tá sem rumo, tá sem rumo, tá sem rumo! É o pô! Caralho, você tava olhando pra mim quando eu comecei a disparar, man! Porra! Com um doente de morrer! É, ó! Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Gas is closing in! Puta, man. Depois não dá um caralho e fudei. Quantos são? É, são duas ainda. Depois não dá um, teve que fugir. Da puta, meu. Ele deu resto. And you return to the front line. But if you lose, you're done here. Fucker out. You're going back to the front line. You've earned it. Supply box located. Move to secure. Visual on the device. Aquela arma, não é aquela arma, foda-se. Thank you.
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Location marked. Let's move. Next objective located. Tem que há uma loja para ele me comprar loadout. Tem um gajo aqui comigo. Espera, deixa-me só apanhar isso e já vou para aí. Contract complete. All supply boxes located. I found this if you need it. Isso tem grave aí, é? Oh, Deus! Caralho, pá! Onde é que a loja? Foda-se! Aqui na... aí não estás. Buy station identified. Yeah. Yeah. I got the wheel. Já tinhas 10 mil dinheiros! Isso aqui não é mesmo tudo. Queres ir lá foder o gajo? É? Queres ir lá foder o gajo ou queres... Olha, apanho o Lola para aqui e saquei uma caixa. Gas is closing in. Relocate in the safe zone. Dá uma placa. Comprar self aqui. Ou AV. Compra self para ti, toma. Oh, foda-se. Foda-se. Tu és bom, tu. Tu és bom. Toma. Vais querer o dinheiro ou não queres, cara? Acho que tem caixas para quê, não tem? Na morra já é aqui privas. Pá, tá para um tia. Isto sinto. Caixas, tem dinheiro. Quando arranja 400 para a gente comprar self para ti também. Armor here. Dois gajos, dois gajos, dois gajos. Vá à loja. Não tenho balas, CZ. Target sighted. Tá aqui. Mid caliber here. Enemy UAV overhead. Oi, nós dois. Foda-se, que é para baixo, caralho. Movement. Tá um, tá um.
Boa tarde. Tá. Estou-se no ar. Precisas de placas, Cisa? Não, então. Tem 6. Tu precisas? Não, tenho 3. Olha aqui. Está para selfie. Tu é dessa movimentação. Vês, eu aí percebo. Queres apanhar esses? A atravessar? Estão a disparar para alguém. A atravessar para onde? Eles vão ir para cá, não? Falhou. Do ponto amarelo? Está no segundo andar. Enemy movement! É, já vi, são dois. Vou ver se é a pata de trás, das costas, dali de cima. Estão para aqui. Estou aqui, estou a daqui. Foda-se! Foda-se! São dois gajos, caralho. São dois gajos aí. E depois tem os outros. Tens dois gajos nas suas costas, né? Então vou fazer uma missão aqui à frente. Ah, não há. Foda-se, nem sequer consegui usar o self. Tá lá, sangue. Olha, teve aqui um céu, quanto que é isto? Onde é que há a loja? Aqui atrás. Daquele lado. Cai nas minhas coisas? Posso sentar? Não consigo ver nada daqui. Estão ok. Enemy movement! Enemy movement! E tem outro aqui. Eu não consigo vê-los porque. Beleza. Não vale a pena. Ele já me viu. Gas is moving. Apanhaste tu o céu? Já. Queres a minha cara? We are inside the circle. Get ready for incoming. Lucky. Sniper rifle mark. Jogas melhor que aquele do que. Mas então agarra noutra arma. Eu vou apanhar uma SMG ou assim. Quando vi. Segundo andar? Só se para o segundo andar? Bora. Vem para aqui. Location mark. Let's move. Lead marked. Move up. Não tenho visão daqui. Estou a fazer uma missão. Opa. Econ. Enemy UAV overhead.
Enemy UAV overhead. Copy your mark. Outro tá atravessado lá atrás, à direita. Movement! Tu gosta de foder. Um já era. Onde é que é o outro? Um já foi. O outro atravessou para ele, para lhe dar revive. Olha ele ali, olha ele ali, olha ele passar para a esquerda. Outro está nele. Vamos para outra janela, a gente pode dizer que veja. Pode ser que veja e temos que ir mesmo. O gajo está a fechar. Ah, mas não me digas que consegui lhe dar revive. Estás brincando? É capaz. Ah, mas foda-se, o gajo já estava lá, caralho. Foda-se. E tem mais. Como é que estás de balas de sniper? 11. Nem te peguei na frente da janela para morder. Estão lá, sai. Já os vi. Já os vi, não os vejo, não. Contact! Losing ground! Enemy mark! Da puta, man! You can't die yet! Os gajos aqui aos tiros. Foda-se! Onde é que é o outro? Não consigo pingar agora. Vai ser fedido porque eles estão. Eles têm posição. Ah, não. O gajo está sem azul. É, como é que os gajos estão ali ainda, man? Não sei se vai saber alguma coisa, mas vamos. Conseguimos? Ei, tem gajo aqui em cima. Done. Enemy contact. Wow, there's a guy aqui em cima de mim. Cobra!
estão a ter placas. Movement! Aonde? Aonde? Aqui em cima. Coordinate set. Movement! Hit down. Tenho que matá-los. Strike 3-1, good copy. Strike inbound. Just inbound. No hits on that run. Vinte e três metros, tem gajo aqui dentro. Dois. Tem gajo aqui em cima, eles vão ter que saltar. Tem, mas eles conseguem saltar por cima do... Aqui. Olha, eles vão saltarem agora. Tá bom? Poucas. É lá. Como, precisa? Na zona, no... foi com o gajo. Estamos aqui um topo. Ah, esquece. Já estava aí, caralho. Não, mas estava... Enemy UAV, over here. Um gajo para aquele lado. Mark on the grid. Let's go. Tem um gajo aqui, 49 metros. Nem tem casa de banho, agacha-te. We are inside the circle. Get ready for incoming. Tá sem azul. Vou recarregar. Anda para cima deste. Going in. Agora é gás. Got gas inbound. Safe zone relocated. O gás continua aqui dentro. Não, eu tive aí dentro, não tinha ninguém. Então o que é que mandou a... Eu dei a volta à casa de banho, não tinha ninguém. Só se o gajo estava a dar a volta comigo. Eu não tenho ghost, apanhaste ghost. Não. Eu não tenho placas. Come, we move to the safe zone. Olha aqui. Grid is marked. Call for fire. This is Tracker 3-1, good copy. Strike inbound. Shots missed. Daquele lado vai haver gás. Esquerda. Gás na esquerda. Epa, foda-se a sério, man. Estou cá dentro no metro. Em princípio estou safe. Matou, olha o gás. Quer dizer, aqui estou safe. On your feet! Let's go! Closing in. Come, we move to the safe zone. Vamos andar. Fica aqui, que a gente está na... A gente tem que esperar eles aqui. Mark on the grid. Let's go. Em cima da casa de banho. É. Tem gajo aqui dentro do metro. Location marked. Let's move. Five remain. Stay sharp.
Gas is inbound. Marking new safe zone. You guys gas is closing in. Way to the safe zone. We need to move. Onde é que estão os caralhos? Foda-se, não digas. Vá-se perder. Ah, foda-se! Ganhamos! Homem! Não digas que ia perder para um gajo, estava usando aqueles cheats do caralho! Foda-se! Quantas kills, sabes? 8. Não teve mal de tudo. Foi o sofrimento que foi. Precisa? Precisa? Precisa! Oito quilos! A gente os dois a filmar. Uh-huh. A gente os dois a filmar. Mano, é para meter nojo a eles. Ei, pausazinha que eu tenho que baixar o meu ritmo cardíaco. Estou tremendo. Eu ainda estou tremendo as mãos. Vá, já vem. Mas até já vais de meia hora ou até já vais ir buscar um café? É até já vou buscar um café, é rápido. Tá, então vale aqui. Vai fumar um cigarrinho. Yeah.